Olá pessoal, tudo bem? Tudo. Bom, estamos de volta aqui no canal. Olha só, vou trazer aqui uma reflexão para vocês. Cê é o bichão mesmo, hein, doido? Foi, de uma certa forma, implementado no nosso meio um certo pessoal meu aí desvairado da mente, seguidores de um ex-presidente atualmente inelegível para a nossa saúde mental. São pessoas que fazem coisas como essa aqui, ó. Manifestantes inconformados com a derrota de Jair Bolsonaro nas eleições e que continuam em frente a quartéis do exército teriam pedido ajuda extraterrestre em busca de um golpe militar que tanto clamam. É o que afirmou o fotógrafo Marcelo Nunes, que registrou neste domingo, no centro de Porto Alegre, manifestantes fazendo sinais de luz com seus celulares em direção ao céu. Na publicação, Nunes diz que saiu para andar de bicicleta quando se deparou com a cena em que pessoas clamavam por um general. Ele afirmou que se tratava de um pedido de ajuda extraterrestre, mas não é possível determinar a quem os manifestantes estão se referindo. O vídeo, que logo viralizou nas redes sociais, foi tratado como piada por internautas, que fizeram os mais diversos tipos de comentários sobre a cena. Alguns questionaram como as gerações futuras estudarão o período em que vivemos, enquanto outros afirmaram que tem problema em acreditar que isso não seja um meme. Até a publicação deste conteúdo não havia qualquer posicionamento dos manifestantes. Meu Deus. Pois bem, essas pessoas geralmente elas sempre repetem um discurso de Deus, pátria e família, que aliás já mencionei aqui no canal, que se trata de uma frase implementada por um partido fascista do Brasil, na época da República Velha, mas isso aí é assunto de outro vídeo. Aliás, procure aqui no canal sobre esse vídeo, ok? É claro. Mas então, o conteúdo religioso sempre fez parte do discurso desses bolsomínios, como se a religião fosse um fator que transforma a pessoa em algo melhor, automaticamente. Você é religioso, você fala em Deus, então você é melhor do que outras pessoas, por exemplo. Glória a Deus, glória a Deus. Mas olha só, por um acaso você já ouviu falar de Dennis Lynn Rather, ou simplesmente Dennis Rather? Ele atendia por uma sigla, BTK. Sabe quem foi esse cara? Não. Vou falar para vocês já. Dennis Rather, ou simplesmente BTK, que significa, traduzindo para o português, amarrar, torturar e matar. Este cara foi condenado a 10 prisões perpétuas, com um tempo mínimo de permanência na prisão por 175 anos. Será que ele era uma pessoa boa? Ele foi acusado e condenado a vários assassinatos, dentre eles envolvendo o seu primeiro assassinato, uma família inteira, inclusive as crianças dessa família. E os seus assassinatos incluía sodomia, estupro, tortura e várias questões sexualizadas e ritualizadas no processo de morte das suas vítimas. Mas olha só que interessante. Nas suas horas vagas, sabe quem era Dennis Rather? Um homem de família, um homem religioso, presidente da sua congregação cristã, que aliás era uma igreja luterana, casado, pai de 2 filhos, esposo amoroso, amado pela vizinhança. E nas horas vagas, matava, estuprava, torturava pessoas inocentes. Aparentemente, o homem de bem para a vizinhança. Eu não ouvi o que eu ouvi, ouvi? Já ouviram falar em Lori Valley? Uma mulher também casada com um pensamento religioso, devota da Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias, mas popularmente conhecido como Mormons. Essa daqui tinha umas viagens, como muitos evangélicos também têm, em viagens apocalípticas, mensagens apocalípticas de fim do mundo. Ela teve uma vida familiar bem promíscua, passando por vários ex-maridos, até chegar no seu último, da qual ela foi responsável por matar a ex-mulher desse último, inclusive. Tá dando aqui já um spoiler de quem ela é. Uma mulher religiosa, de uma vida promíscua, com a cabeça desvairada, cheia de ideias apocalípticas, todas as pessoas à sua volta eram inimigas, e ela era uma mensageira de Deus que tinha uma missão de purificar a humanidade. Ela também foi condenada a 3 prisões perpétuas pelos assassinatos que envolveram seus 2 filhos e, como eu já mencionei, a ex-mulher do seu atual marido, na época que ela estava no relacionamento com ele, quando aconteceu essas mortes. Mais uma mulher de Deus. O quê? E para encerrar com chave de ouro, logicamente, que eu não poderia deixar de falar de
Jim Jones. Jim Jones foi um pastor adepto do movimento pentecostal nos Estados Unidos, ali no começo do século XX. Depois ele foi nomeado ministro, onde ele pregava em várias igrejas evangélicas de caráter pentecostal, ali na região dos Estados Unidos. Mas por fim ele decide montar a sua própria igreja chamada de Templo do Povo, na região da Guiana. Também um pastor com um teor bastante apocalíptico, várias pregações sobre fim do mundo e coisas do tipo. E por fim, um dia ele decide gerenciar o maior suicídio coletivo da América Latina, e vai acontecer em 18 de novembro de 1978, quando 909 pessoas tomam um suco, parece que tinha um sabor de uva, mas tinha um componente de veneno, um cianeto, e essas pessoas se mataram em nome do seu líder religioso. Dentre essas 909 pessoas, 276 eram crianças. Pois bem, falei aqui de BTK, falei de Jim Jones e falei de Lori Valley. O que essas três pessoas têm em comum? Primeiro, cometeram vários homicídios, assassinatos e até mesmo suicídios coletivos. Vários deles com requintes de tortura, como por exemplo o BTK. Esse é o primeiro ponto que eles têm em comum. Qual o segundo ponto? Todos eram religiosos. Todos se dispunham de uma máscara religiosa para ter a aparência da pessoa certa, da pessoa de bem, da pessoa que o que ela faz é o correto. Por quê? Porque Deus assim o quer. É verdade. E muitas pessoas ao redor destes criminosos os viam como exemplo a ser seguido. O próprio BTK era presidente da congregação, amado pelos seus vizinhos. A esposa o idolatrava, chamava ele de homem de Deus. Jim Jones era um pastor televisivo, reverenciado por muitos. Multidões o seguiu para montar a sua Jonestown, cidade de Jones, a sede do Templo do Povo. Lori, ela fez canais em redes sociais para propagar as suas ideias apocalípticas e tinha vários seguidores em redes sociais. Então assim, o que elas têm em comum? O caráter religioso. E isso não a impediu de serem as pessoas horríveis que elas foram. Então um recadinho aí para as pessoas que se agarram nesse argumento de que religião forma o caráter de uma pessoa, ou a religião é um fator primordial para moldar o caráter de alguém e tornar essa pessoa melhor do que as outras. Não, isso é um argumento extremamente falho, isso é uma besteira. Caráter é construído através de vários pilares ao longo da vida, e às vezes a religião pode ser simplesmente uma máscara para esconder a real pessoa horrível que ela é. Então, fica o recado aí. Ser religioso não torna você melhor do que ninguém. Às vezes, pode só esconder a pessoa horrível que você é. Ok? Bom, pessoal, esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Curtam, compartilhem, se inscrevam no canal. Até a próxima. Tchau, tchau.